Sam. Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez trazendo um jogo novo aí, Rocket League. Eita porra! À noite aqui, a primeira vez que eu jogo essa partida aqui à noite. Bora molecão, vamos mitar aí. Eita! Eita! Cabeça! Fiz merda já! Pra começar já fiz merda. Olha a merda que eu fiz. Esperei, esperei, a bola passou por cima. Meu Deus, cara. Mas bora lá. Vamos reagir que dá. Eita porra, trocação aqui. Vai, meu chapa. Tira porra. Ah, moleque, aí. Pancada. O cara do meu time aí não tá ajudando não. Nem começou, já tô dizendo que o cara não tá me ajudando. Meu Deus. Ó, tem que fazer tudo só, cara. Tem que defender e atacar só, é. GG então, bora lá. Bora lá. Sai que é tua, Tafarel. Vem, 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 vem. Sai fora, moleque. Toma. Esse cara do meu time aqui tá mais noob que eu, mano. Nem a bola ele acerta. Meu Deus, cara. Agora eu vejo como é que é ruim jogar com cara noob, hein. Tira daí. Bora, porra. Pega. Ai, domei. Vai, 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 vai. Boa, garoto. Boa, garoto. Vai, vai. Pula, porra. Gol, gol, gol. Ai, tá porra. Caraca, mas que jogo feio, mano. Já joguei melhores, hein. Vamos lá, vamos defender, vamos defender. Volta, volta. O cara do meu time não tá bancando com ele ali, não. Eu vou lá, eu vou lá. Ah, passei direto. Caralho, mano, que merda. Tira, tira, porra, tira, porra. Deixa não. Tira daí, sem saber de conversa. Caraca, mano. É mesmo que é uma final de Copa do Mundo aqui. Ai, que merda. Tô nervoso, tô nervoso. 2x0. 2x0, tá foda. Olha que gol paia, mano. Não, valeu nada. Nem pra valer esses gols assim. Eu já sou ruim, cara. Novato, ainda pega um cara pior que eu, cara. E me fode. Toma. Toma. Olha o moleque, errou. Errou, moleque. Ai, meu Deus, mano. Esse cara do meu time aqui tá quebrando minhas pernas. Tá quebrando as minhas pernas. Eu tô. Eita porra. Vem, vem. Vem que é GG. Vem, vem. Eita caralho. Ó, moleque, fez o gol. Eita, moleque. Foi falar do cara, olha aí. O cara fez a jogada sozinho. Passou. Ó, o gol foi bonito, pô. Aí. Tirou os caras do meio. Gostei agora. Agora até me empolguei aqui em fazer multi-kill aqui agora nesses caras. Toma. Bora, bora. É só esperar a tabelinha fazer o gol que é GG. Eita porra, moleque tirou. Vai, vai, moleque, vai, moleque. Eita. Tira daí sem saber de conversa. Eita porra, moleque, moleque tá vindo, doido. Sai do meio, preguiça. Ixi, passei direto. Tira. Tira, saca tua, Tafarel. Caralho, não, essa defesa foi histórica. Só falta fazer o gol agora. Só falta fazer o gol. Vai dominando na categoria. Pra cima de dois. Olha o gol, olha o gol. Faz o gol, porra. Meu Deus, cara. É do meio, pô. Vai, moleque. Vai, moleque. Empata esse jogo. É, porra. Caralho, lá de trás, mano. Vem lá do meio de campo. Olha a visão do garoto. Cara, meu parceiro aí foi fundamental aí. Tirou o cara da jogada. Eu fui lá e... Puxa, porra. E arrancando o fone aqui agora. Arranquei o fio, mas... Tá de boa. Cara. Toma. Tá, porra. Trocação, hein? Trocação monstra, hein? Boa. Boa, parceiro. Troca de passes. Eita.
Isso é falta, juiz. Tem falta não aqui? Eita, tô só contornando a bola, é? Tira, porra, isso, zagueirão. Valeu, zagueirão. Vai, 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 vai. Troca de passe. Vai, faz o gol, porra, faz o gol. Puta que velho, mano. Meu Deus, cara. Vai, parceirinho, é teu. Eita, o moleque agora ferrou o gol. Moleque agora ferrou o gol. Meu parceiro era pra ter dado uma resinha, né, parceiro? Meu Deus, 3x2, cara. Isso aqui é ranqueada, cara. Tem que dar a vida. Olha aí, ó. Ó, meu parceiro, foi ele que vacilou. Era pra ele ter dado uma ré e pá. Mas não. Como ele tá na frente, eu vou deixar ele fazer a disputa de bola. Vou defender aqui. É, quando essa bola sobe, ele é que é tenso, mano, pra pegar. Ó, ó, ó. Tem que ter domínio de bola. Eita, um minuto, caralho. Eita porra, moleque, voou agora. Ah, caralho, velho. 4x2 agora vai ser foda tirar, viu? 4x2 vai ser foda tirar. O moleque fez um golaço lá no ângulo. Bora, bora. Agora eu vou disputar essa bola aí, ó. Ó, ó. Toma, GG, menino. Cara, quando ela vem assim por cima, eu me atrapalho todinho, mano. Olha aí, ó. Caraca. Ainda bem que o parceirinho tava aí. Domínio de bola. Ai, caralho. Isso, garoto. Isso, garoto. Cabeceia que é GG, garoto. Ajeita pro cara. Valeu, o cara ainda me destruiu. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Tá foda, hein? Tá fácil pra ninguém, galera. Tá fácil pra ninguém. Caraca, macho. 5x2, cara. Não pode o negócio. Eita porra, que dividida. Que dividida. Agora é GG. Vamos pra cima da bola. Eita, caralho. A bola vai vir pra cá, ó. Ó, ó. Quer ver? Ó, ó. Olha eu tirando aqui. Toma. Vai, garoto. Vai, moleque. Vamos diminuir essa parada. Sai do meio. Sai do meio que é meu. Ai, meu Deus. Volta, volta, bola. Volta. Volta, bola. Volta. Volta a bola. Toma. Ai, meu Deus. Que... Faz o gol, filho do cabronco. Caralho. Ah, essas partidas aqui são muito loucas. Toma. Tirei, pô. É, galera. Não deu pra gente, não. Mas tá aí. Primeiro vídeo aí de Rocket League pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Cara, muito massa esse jogo. Já queria agradecer aí o parceiro. O mano aí. É... Zé Pipoca aí, que me deu esse carro aí. Foi ele que me deu de presente. Tamo junto, mano. É nóis. Valeu. Fui. Ah, não esquece de deixar o teu like aí, se tu quer mais vídeos desse jogo. E esse jogo é muito da hora. Compra esse jogo aí pra gente jogar junto, beleza? Valeu.